Em Mateus capítulo de número 23, o Senhor Jesus repete pelo menos por 7 vezes esta frase: Ai de vós, escribas e fariseus, hipócritas. Os escribas e fariseus eram os religiosos da época de Jesus. A hipocrisia é a falsidade, é ser duas caras. Que o Senhor nos conceda a graça de sermos sinceros e transparentes diante de Deus e diante dos homens, para que não caiamos no grave pecado da hipocrisia.